Fala aí, galera, beleza? Vlad Boas falando aqui mais uma vez. E nada mais e nada menos que fazer não é nenhum review, porque o review desse amplificador eu já fiz do cabeçote, já fiz do amplificador. O que eu tô fazendo de novo para você é o seguinte: eu fiz o review desse amplificador, se vocês observaram. Vou ver até se acha a foto e vou postar aqui para vocês verem. É o mesmo, na realidade, aquele com a tela cinza que eu fiz lá antigo, é esse mesmo. Só que acontece, quando eu plugava ele numa caixa com uma de 12, meu, o som dele ficava mais gordo, mais bonito, né? Aí eu conversei com o Pedrone. Falei, Pedrone, é o seguinte, eu vou transformar esse amplificador em cabeçote, cara, porque eu acho que cabeça e caixa ficou melhor. Ele falou, lógico que vai ficar melhor, né? Não sei das quantas, lá vem, lá vai. Quando eu levei lá pra ele, ele falou assim, mas essa caixa aqui, eu não sei pra quem que eu fiz, porque essa caixa aqui, na realidade, Vlad, não é do Super Clean. Normalmente essa caixa aqui a gente coloca o Titan, de 8 watts. Ele é uma caixa menor. Eu tenho uma caixa que ele é um pouquinho a coisa maior, ele é uma nitragem maior que vai dar muito mais grave. Você quer que põe nele? Eu fiquei indeciso, ele falou, vamos pôr nele pra você ver. Aí colocamos nele e coloquei um Black Shadow de 90 watts. Meu, o amplificador transformou, é outro amplificador, galera. Tipo assim, ó, o que tava da hora, tava da hora. Ele era pequenininho pra carregar, cabia em qualquer lugar. Esse aqui melhorou um pouco a mais. Esse aqui melhorou um pouco a mais. Mas esse pouco a mais, meu, olha, pra você ter a noção, a regulagem que eu tô ali, que eu coloquei um pouco mais de médio, né? Por causa da pedaleira que eu tô usando. Mas, meu, olha o grave. No outro, pra você ter uma noção, o grave eu colocava ele quase no talo. Colocava ele ali em 3 horas da tarde. E o agudo é mais ou menos ali mesmo. Mas agora com essa caixa, olha o que aconteceu com o grave. Ele caiu já pra 11 horas. De 3 horas ele caiu pra 11 e tá bem parrudão aqui. Pode ver que agora ele ficou trincando. Então é isso aí. Um pouquinho mais de nitragem que deu. Ele é um pouquinho mais largo, um pouquinho maior. Ele já deu um grave mais fantástico, um timbre mais cremoso. Meu, ficou muito maravilhoso. Eu apaixonei. Apaixonei mesmo. Uma coisa de doido. Nunca imaginei que um combo... Olha, eu preferi o combo do que o cabeça e caixa. E o Vlad, né? Não que o cabeça e caixa não prestasse. É animal. Inclusive, a caixa que vem nele, que você vai comprar, é da Rockstage, que pra minha concepção é a melhor que a caixa feita aqui no Brasil, sabe? É linda, top, com tudo feito de primeira categoria, então é fantástico. Então, eu particularmente, se você for querer, pode pegar aqui com o Nordic, você vai ficar feliz. Eu fiz o review, inclusive, cabeça e caixa do Rockstage, inclusive com o alto-falante da Nordic. Meu, vê o som que tirou lá, muito bom, nem acredito. Ele é um modelo anguladinho, pequenininho assim, você não dá nada, cara. Bom de carregar e uma pressão fantástica. Vou tornar a falar pra vocês uma coisa. Caixa, cara, dá preferência de coisa boa. Por que eu tô falando pra você? Que eu testei várias caixas aqui, que eu não vou citar nome de empresas, tá? Com várias caixas aqui, e quando você põe um falante bom, que nem um V30, que nem um Nordic, que nem um Black Shadow, ou um CGB-128 da Eminence, que você vai tocar, ele começa a rangir. E não é o alto-falante, é a caixa. Você tá entendendo? Você põe grave mesmo, aumenta o volume e ele range. Aí você vai ver a caixa. E muitas vezes fala, ah, o alto-falante, ah, não tá aguentando. Não é que não tá aguentando, é a caixa que não aguenta o alto-falante e a pressão do cabeçote. Então, você entendeu? E na Rockstage, cara, a caixa daquele tamanho pequenininha, você põe um falante parrudo e o pau come. Você entendeu? Então, vale a pena. Mas voltando aqui, falar aqui do Super Clean, meu, uma coisa maravilhosa. Maravilhosa, galera, vale a pena. Vale a pena, pode pegar lá. Eu testei essa aqui na, né, como eu disse pra você, com o Nordic, eu achei muito bom. Nordic não é um alto-falante que o Pedrone faz, é uma empresa que eles apoiam esse tipo de alto-falante. Você consegue achar esse alto-falante, se não me falha a memória, no site da Rockstage. Você consegue ver o preço e comprar. Não vou falar preço não, mas você entra lá que você vai ver lá. Produtos à pronta entrega. Você vai entrar lá no Rockstage, www.rockstage.com.br. Vou deixar a descrição aqui, tanto da Rockstage quanto do Pedrone. Você quer encomendar um desse aqui. Tô explicando pra você por causa do alto-falante. Pode pegar e você vai ser feliz. E vou te falar uma coisa pra você, muito mente fantástico. Tem gente que falou aqui, eu já vi até comentários, até que comentei, vou até questionar aqui. Tô falando muito rápido. É, referente a preço, tem gente que quer comprar um cubo Super Clean por 3 conto, por 3.200, 3.300. Galera, se só o cabeçote é 3.300, é impossível que um combo, o cara vai gastar com a caixa, vai pôr o alto-falante e vai te cobrar o mesmo preço. Concorda? Aí você fala assim, mas poxa, Vlad, não pode, não dá pra custar. Sabe por quê? Porque você vai comprar hoje qualquer amplificador valvulado bom, legal, novo, é 5 pau hoje.
cabeçote. Esquece o... Eu falo assim, você tá entendendo? Ah, Vlad, mas no preço, que teve outra pessoa que falou pra mim, mas Vlad, no preço que eu compro dele, eu compro um Rock Deluxe da Fender, cara. Você compra usado e não sabe da procedência. Eu tinha um Rock Deluxe zeradaço, no plástico, bonitinho, eu vendi o meu por R$5.000. E você entra no mercado ali, você vê o zeradão aí, o cara pedindo 5, 5,5. E você vai comprar novo, tá 6 pau. Então, galera... E sem contar que o Super Clean não é baseado no Hot Deluxe, ele é baseado num Twin, né? É, que é o custa hoje R$12.000 um amplificador desse. Isso é, ele faz a comparação no site, a ideia do próprio Pedrone, dele com outro, você não sabe quem é quem. Que a diferença é mínima, tem uma diferencinha mínima mesmo. Então, galera, vale a pena, beleza? Ah, Vlad, mas eu não vejo assim o mesmo som. Mas aí você tem que comprar os dois alto-falantes e fazer a mesma caixa, que lá ele testa na mesma caixa do Hot do Twin, eu acho que é do Twin mesmo que ele fez lá. Eu não tô recordando mais aqui. Mas eu sei que, tipo assim, ó, é animal, eu gostei pra caramba, tô muito feliz. Muito feliz. Eu não podia deixar de fazer esse review, galera, mostrando pra vocês. E eu nem sabia que ele ia fazer o amplificador. Ele podia falar pra mim assim, não, Vlad, faz lá o vídeo e fala que eu vou fazer. Pra você ter uma noção, ele não falou nada disso pra mim, não falou pra me fazer vídeo, não falou nada pra mim. Eu levei lá pra ele fazer a revisão pra mim, trocou na caixa pra mim. É, eu peguei, coloquei nessa caixa bonitinho, fiquei satisfeitíssimo e ele nem sabe que eu tô fazendo esse vídeo. E aí eu só tô sabendo o negócio do amplificador, pra você ter uma noção, porque eu sigo ele no Instagram e teve um rapaz perguntando, ah, eu podia fazer. Ele falou, em breve vai ter no meu site. Então ele vai fazer e eu acredito que não só modelo do Super Clean, outros modelos. Então vale a pena vocês conferirem. Eu amo o Super Clean porque eu posso plugar qualquer pedal e eu gosto de usar com pedais. Então Super Clean pra mim é um dos melhores requisitos, matéria de preço e tudo. Então eu... Falando de preço, não tem como custar R$3.000, R$3.200 um amplificador nessa categoria, né? Nesse padrão e novo, comprar novo, bonitinho, sabe? Aquele que você pega zero, sem detalhes, sem nada, com as válvulas novinhas, tudo reguladinho, com manto figurino, com garantia, você tá entendendo? Então, tipo assim, vale a pena, consulta preço com ele, não faço ideia quanto que vai custar, mas eu sei que por esse preço aí não deve ser, entendeu? E é como eu disse pra você, hoje você compra cabeçote aí de 50 watts, né? Por esse preço aí de 4,5. E então, vale a pena você consultar lá com ele e verificar. Mas eu tô hiper contente. Essa música que você tá escutando aí, que você escutou no começo do vídeo, é feita com ele. Tô usando só uma pedaleira, uma Zoom G3N. Nem tô usando com pedais, pra depois você não falar assim, também, Vlad, o pedal que você tá usando é fantástico. Não. Tô usando com uma pedaleira plugada direto no input do amplificador pra você ver que tudo que pluga nesse amplificador fica maravilhoso. Eu gosto do som dessa pedaleira da G3N, mas nesse Super Clean, cara, ficou demais da conta. Ficou muito bom. Ficou animal. Eu tô muito feliz com esse requisito. Muito feliz, né? Muito feliz mesmo. Ficou fácil pra carregar porque, tipo assim, você tem que carregar cabeça e caixa. E agora eu não preciso carregar cabeça e caixa. Ó, uma mão aqui, a outra mão aqui no meu pedal board e a guitarra atrás. E uma... Que é o que pra mim que importa, eu não aguento mais ficar carregando coisa. Mas eu carregar em uma viagem só, pra mim já é o suficiente. Então tô muito feliz mesmo. Espero que vocês gostem do timbre. E se você tiver interessado em um amplificador top dos top, entre em negociação direto com ele, galera. Você vê na internet aí os caras estão metendo a faca. Ó, o cabeçote do Pedrone esses dias atrás estava... hoje, no dia de hoje, tá R$3.200. E ele tava dando desconto, não sei, ele faz umas promoções vira e mexe de 10% no boleto, você pagando. 10%. Tava entrando por 2.800 uns quebradinhos. E os caras tava pedindo 3 mil no deles usado. 2.800 no deles usado. Ô, galera, é melhor pegar novinho com garantia. Eu vou falar com você, nem por 2,5 vale a pena você pegar um Super Clean hoje. Mesmo custando R$3.200. Você vai comprar novo, novo, com garantia, bonitinho. A diferença é de 700 pau, galera. Vale a pena pegar novo. Super Clean hoje pra pegar usado na internet, galera. Estourando a boca do balão, 2.300. O certo é 2 pau, 2.200. 2.300 estourando a boca do balão. Mas o cara pede 2.700, 2.800. Não vale a pena, galera. Na minha opinião, não vale a pena. Mas aí você que escolhe o que você quer. De repente você pega um amplificador desse aí, o cara foi mal usado, ou tá com já um alto desgaste, alguma coisa. Então eu aconselho você pegar novo. A não ser que o cara faz um puta preço pra você. Eu tô fazendo todos os reviews, tô falando em matéria de preço, galera. Por quê? Porque a turma do Mercado Livre tão doida a cabeça, tão querendo assaltar a gente, literalmente. Então, fica ligeiro. Antes de comprar usado,
ver o novo. E tudo que é novo, galera. Então a diferença for 10, 15, 20%, não vale a pena comprar, galera. Não vale a pena. Primeiro passo, você vai comprar muita vez novo. Se você negociar com a pessoa, vai pagando à vista, o cara já te dá uns 5% de desconto. Uns 10%. Entendeu? E mesmo que ele não te dê 20% de desconto, não vale a pena. Eu aconselho vocês, bato nessa tecla, todos meus vídeos eu tô batendo nessa tecla. Fica ligeiro, consulta sempre o importador, ou o fornecedor, ou o fabricante, antes de fazer qualquer negócio. Fez um negócio meio na internet, procura o fabricante ou o importador e verifica o mínimo que ele possa fazer pra você, que de repente o preço que ele faz pra você é tão perto de um usado que não vale a pena pegar usado. Beleza, galera? É o conselho que eu dou e é o que eu faço. Eu não compro mais. Usado só se for num preço bom. Beleza? Então é isso aí, galera. Não é um review do Supercrim, como eu tenho falado. Vou deixar aqui, ó, o link do Rockstage pra você saber do alto-falante, a caixa, qualquer coisa também. Mas o intuito aqui é o do Pedrone. Eu vou deixar aqui também o link do site do Pedrone. Você pode entrar em direto contato com ele. Tá o WhatsApp dele lá. Você pode entrar em contato com ele. Ele é bem prestativo, muito bem educado. Vai conversar com você e vai interagir contigo, beleza? E aí você escolhe o que você quer. Aí, você fala assim, Vlad, eu queria tanto um combo de dois canais. Onde você, eu acredito que ele deve fazer. Não tô falando por eles, galera, nem sei. Mas por ele tá falando que vai aparecer combo de amplificadores e o cara queria um outro que não era super clean. Não lembro o nome agora. Mas, cara, ele deve fazer que nem um JC. Imagina ele fazendo lá o JC800, que ele faz lá o clone do JC800. Um combo. Deve ficar animal, galera. Entendeu? Também, pra quem gosta, eu sou apaixonado pelo Super Clean. Então, eu tô muito contente com a minha requisição. Espero que você fique contente comigo, né? Nós ficamos contentes juntos, um pela alegria do outro. Beleza? Então, galera, deixa eu só mostrar pra vocês. Aqui é um... É um... Ó, pra você ter noção. Timbre limpo do amplificador. Timbre limpo. Delay, mas a intenção não é mostrar isso não. Vou mostrar pra você uma coisa que ele ficou maravilhoso. Aqui, ó. Eu gosto de usar umas simulações. Que nem tipo assim, vou usar a simulação de um Vox AC30. Olha que louco. Galera, o AC30, observa, ó. Vou tirar o AC30. Vou tirar o AC30, ó. Limpinho. Aí o AC30 vem com um coxizinho, ó. O AC30, ó. Vou pôr na ponte, vai vir com mais ganho ainda, ó. No braço. Tirar. Então, tipo assim, você passa a ter praticamente dois amplificadores. Olha que lindo. Olha isso aqui, ó. Como é lindo?
Isso é pra você ver como é que funciona. Usando Martles, ó. Olha que timbre maravilhoso. Aí você fala assim, nossa, Vlad, que pedaleira animal. Não, muito boa pedaleira, mas eu tô falando pra você que pluguei em vários lugares, não dá esse timbre maravilhoso. Então, o som é fantástico. Vamos lá no... Vou boostar pra vocês verem, ó. Isso, galera. Nós estamos falando de uma pedaleira. Não tô, não, como eu disse pra vocês, não pluguei meu pedal, não tô fazendo nada. Então é isso aí, galera. Animal, não vou demonstrar muito não, porque senão passa a ser uma demonstração de efeitos. Mas só para garantir para vocês que é animal. Beleza? Que Deus abençoe vocês, tamo junto. Fica escutando essa música aí no final aí, que foi feito com ele, né? E tamo junto. Um abraço e Deus abençoe. E uma boa semana. E Pedrone, mais uma vez, eu não posso deixar de agradecer. O benfeitor que você está sendo aí, sendo usado aí, glória a Deus, pelo nome do Senhor, né? Todo mundo pode até falar assim, como assim pelo nome de Jesus, Vlad? Não, porque o dom quem dá é Deus. Eu nunca vi falar que o diabo dá dom pra alguém, a não ser de mentir. Porque é a única coisa que ele tem autoria. A Bíblia nos relata isso. Então, o dom quem dá é Deus. Todo dom quem dá é Deus. Você tá entendendo? Então, é assim. Então, se ele tem o dom de fazer um amplificador magnânimo pra gente tocar, é Deus que tá dando pra ele. E ele faça um bom proveito desse dom que Deus tem colocado na vida dele. Que Deus abençoe vocês. E em breve, galera, a feira de 2018. E o Vlad pretende estar lá também para cobrir tudo para vocês. Um abraço. Deus abençoe. Tamo junto.